Thank you.
Vai tocar agora a Anaísa, é menos barulhento que eu, e espero que vocês gostem. E mais uma vez obrigado ao Par Trancado, Lucas por vocês, por terem organizado o festival aqui na ACRA, e obrigado ao pessoal da ACRA por terem cedido espaço para nós fazermos um pouco de barulho. Até à próxima.